E nesse vídeo eu vou trazer detalhes do que aconteceu entre a Bruna Marquezine e o Michel Teló. Seja bem-vindo ao canal Aqui Notícias BR. Meu nome é Thiago Silva e o meu objetivo aqui é te manter informado. O cantor Michel Teló é o novo proprietário da mansão que pertencia a Bruna Marquezine desde 2018. A propriedade é avaliada em nada mais nada menos que 15 milhões de reais e está localizada na Barra da Tijuca, em um condomínio de alto padrão. A mansão, que mede aproximadamente 890 metros quadrados de área construída, possui 3 andares, uma sala ampla que mede 140 metros quadrados, 4 suítes, 2 escritórios, sala de cinema e uma cozinha de 40 metros quadrados. O Michel Teló ainda desfrutará de uma adega, piscina aquecida e uma bela vista da Barra da Tijuca. E para manter a forma, poderá fazer exercícios físicos na academia da mansão. Aí eu te pergunto, meu amigo inscrito ou inscrita, o Michel Teló fez um bom negócio ou a Bruna Marquezine saiu ganhando nesse negócio milionário? Deixa a tua opinião aqui nos comentários. E se você deseja ficar por dentro de tudo que acontece no Brasil, no mundo e na vida dos famosos, não esquece de deixar o teu gostei, se inscrever no canal e ativar as notificações. Eu vou deixar uma playlist atualizada aqui no card contendo outras notícias dos famosos. Muito obrigado por assistir até aqui. Te vejo no próximo vídeo. E um forte abraço.